você sai para tomar um cafezinho e comer uma fatia de torta e na hora de pedir a conta, o atendente te diz que não tem conta. Você acha que um lugar como esse não existe? Ele existe sim e fica na Vila Madalena. Um dos idealizadores desse café sem fins lucrativos é o Maurício. Maurício, me conta como é que funciona essa história de consumir sem ter uma conta. A provocação é um pouco o contrário, né? A gente sempre ouve muito que o custo de vida na cidade está caro, que as coisas estão muito caras, mas a gente tem uma provocação um pouco diferente, que é quanto custa efetivamente tudo isso que a gente consome, né? Não é só a questão da conta, de não ter a conta e a pessoa definiu com quanto contribuir, mas um pouco quanto custa manter um lugar, quanto custa, qual o custo real por trás dos estabelecimentos que a gente frequenta. É uma provocação mesmo, né? A ideia é que a pessoa venha, ela tome os cafés, coma os bolos, as tortas, e no fim a gente deixa uma pergunta, né? A pessoa pergunta, ah, quanto vale? Eu devolvo a pergunta, né? Quanto você acha que você deve pagar? E uma ideia um pouco mais, vamos criar esse espaço junto, né? Eu ofereço esse espaço, eu ofereço mesas, eu ofereço internet, eu ofereço um ambiente gostoso para trabalhar, para estudar, para fazer reunião, para tomar um café. E ao mesmo tempo, com quanto vale contribuir para manter esse lugar existindo? E tudo aqui é muito transparente. Então você sabe quanto custa o imóvel, quanto custa a mão de obra, quanto custa a comida. E aí, a partir disso, tendo em vista essa ideia diferente em São Paulo, você escolhe quanto é que vale seu café. Quanto é que vale a fatia de torta. Então aqui nós decidimos, na verdade nós estamos comprando uma ideia. Vocês estão bancando uma ideia, né? A gente, na verdade, acaba não se configurando quase como uma compra. A gente pensa mais como a gente está oferecendo alguma coisa e você está me oferecendo uma contribuição em troca para que essa coisa continue existindo. E qual é a reação das pessoas quando elas chegam aqui? Elas entendem de cara como é que funciona? A gente tenta, né? As pessoas chegam, a primeira pergunta que a gente faz é: já veio aqui? Já conhece? Né? Porque se a pessoa não conhece, então eu explico. Ó, é um lugar que é um pouco diferente, tem um cardápio, mas não tem preço nas coisas. E não tem mesmo. Não tem, não tem. Aqui tem a descrição do que nós poderemos beber hoje. Uhum. Vários tipos de café, chá, sucos, mas nada tem preço. Uhum. E no final muita gente ainda vem perguntar, me dá uma referência, dá uma dica. E eu falo, não. A ideia é justamente fazer essa provocação. Se eu der uma dica, se eu der uma referência, se eu der um preço mínimo, eu tô sabotando um pouco essa provocação. E o legal é assim, ó, ali tem um aquário que você coloca quanto você quer e tem também uma maquininha de cartão de crédito, que você mesmo coloca seu cartão e digita o valor que você quer pagar. Então aqui o pagamento é self-service, né? A pessoa fica à vontade, vai lá e contribui como quer. Vamos então consumir agora. E depois de comer e beber muito bem, chegou a hora de contribuir para que esse lugar tão bacana continue vivo e essa ideia cresça cada vez mais em São Paulo. E eu ainda, ó, vou levar uma maçã para casa.